Opa, e aí, tudo bem? Bom, vamos lá. A gente vai continuar aqui a nossa série sobre Python e eu queria mostrar umas outras coisas hoje aqui, que são truquezinhos da linguagem. Tem um truquezinho, cara, que todo mundo que está estudando Python aprende esse truque. Ele é um truque super básico, assim. De verdade. Tá pitando aqui. Aqui, vamos lá. De verdade, todo mundo que está começando a aprender vê esse truque, que é o seguinte: você pode fazer assim, olha só. A e B é igual a 1 e 2. A é 1 e B é 2. E naturalmente você pode trocar os valores fazendo assim. Okay? Não é a coisa mais útil do mundo você trocar os valores fazendo assim, mas é legal para você se exibir para os seus amigos de outras linguagens. Né? Dizer, como é que troca o valor de duas variáveis? O cara, tem que ter uma terceira variável, uma variável adicional, então auxiliar. E não, não precisa em Python, é desse jeito aqui que faz. Tá? Okay? Mas é isso aqui é o conceito de tuple packing e tuple unpacking, que é bem legal, porque a sua função pode retornar um negócio assim também. Então, digamos que eu vou criar uma função aqui, chamada task, ela não recebe parâmetro nenhum, e ela retorna 1, 2 e 3, desse jeito, ok? Então, se eu chamar task, 1, 2 e 3. E aqui eu posso fazer assim, A, B e C é igual a task. A é 1, B é 2 e C é 3. É bonito isso, não é bonito? Eu acho bonito. Muito legal. Né? Bom, outra coisa que eu queria mostrar: o Python não tem um operador ternário, sabe? Aquele do. Aquele do PHP, né? Que você faz assim, olha só. Não pode, isso aqui não existe no Python, né? E muitas vezes o ternário é uma solução simples para você não ter que escrever um monte de linha, um if else só para colocar um valor ali e tal, ok? Mas tem solução para isso sim, tá? Então, o a ainda é 1? Você pode fazer assim, olha só, print, o a é igual a 1 e sim ou não. De novo, eu estou usando a sintaxe do Python 2, desculpa. Beleza? Tá lá. O A é igual a 1. Okay? Ou A é igual a 2? Não, A não é igual a 2. Legal? Mais um truque da linguagem. Não recomendo que você faça isso, mas entender esse outro truque vai te ajudar a entender um pouco da estrutura interna da linguagem. Por que eu não recomendo que você faça isso? Porque está lá no Zen do Python que deve existir uma única boa maneira de fazer cada coisa. Tá? Você não precisa de duas maneiras de fazer a mesma coisa, mas tem, né, jeitos inusitados de fazer isso. Então, deixa eu mostrar uma coisa para você. Olha só. Vou criar uma lista aqui com os números 4, 6 e 8. E eu vou passar aqui 0. Okay? Ao invés de 0, eu vou passar false. False é 0, viu? Que legal. E true é 1. Então, aquele mesmo problema de cima ali eu poderia fazer desse jeito, olha só. Print, o false é não, o true é sim, e aqui a minha comparação, a igual a 1, sim, a igual a 1, ou a igual a 2, não, a não é igual a 2, beleza? Então, esse aqui é um outro jeito de fazer o ternário. Vai ter gente que vai preferir esse jeito aqui, porque diz, cara, escreveu menos código. Meu, você escreveu dois, três caracteres a menos e eram espaços, tá? E o seu código ficou bem mais difícil de ler, hein? Na minha opinião. Então, prefira esse formato aqui, que é mais legível, é mais padrão, muita gente usa. Isso aqui é um negócio super inusitado. O próximo coitado que pegar seu código para dar manutenção vai ficar tentando adivinhar o que você fez aqui, tá? Mas eu quis mostrar porque é um truque interessante, ajuda a entender a estrutura da linguagem, legal? Outro negócio que é interessante você entender é que isso aqui não precisa ser uma lista, pode ser uma tupla, e aí tem uma diferença de performance que, claro, para rodar um exemplo aqui, é imperceptível, né? Mas que você vai rodar uma aplicação que realmente vai fazer coisas, processar, coisas pesadas ali, pode ser alguma diferença ali, se criar um pouquinho a mais de memória ou não, pode gerar alguma diferença, beleza? Bom, é isso aí. Tá curtindo a série de vídeos sobre Python? Eu tô gostando de fazer, tô gostando mesmo. Compartilha com seus amigos, compartilha nas suas redes sociais, mostra para todo mundo aí, fala, cara, Python é legal, vai lá dar uma olhada, olha os truques, que interessantes, legal? E deixa seu comentário aí, fala o que você tá achando. Valeu!